Olá, está no ar o Porto Alegre em Debate. No programa de hoje a gente vai tratar sobre as políticas públicas para a saúde mental aqui no município. Como as pessoas que têm alguma doença mental são atendidas aqui no município? O que que elas têm à disposição para tratamento e também prevenção dessas doenças mentais? No programa de hoje, para falar sobre esse assunto, participam a coordenadora da saúde mental de Porto Alegre, a Cristiane Strack, o Dr. Carlos Salgado, que é médico psiquiatra, doutora em psiquiatria pela URGS, e ainda a Lisiane Eberle, voluntária do CVV, o Centro de Valorização da Vida, uma ONG que realiza serviço voluntário de apoio emocional e prevenção do suicídio. Aos nossos convidados, muito obrigado pela presença aqui na TV Câmara. Queria começar então com a Cristiane. Cristiane, então, a gente pensando um pouquinho então, né, nesse suporte que a prefeitura aqui de Porto Alegre oferece para as pessoas. Hoje, se alguém está com sintomas de depressão, ansiedade ou outros transtornos, o que que o SUS, né, a prefeitura oferece para essas pessoas aqui no município? Então, um olá, uma saudação aí ao Carlos, à Lisiane, a todos que nos assistem. Muito obrigado pelo convite, por estar aqui hoje conversando com você sobre esse assunto que é sempre tão importante, né? E a gente sabe aí que com esses 2 anos de pandemia, né, aumentou muito aí a incidência, então, de transtornos mentais, né? Bom, o que que nós temos para oferecer hoje em Porto Alegre, né? Nós temos como orientação assim inicial, sempre como porta de entrada, né, para o atendimento especializado em saúde mental, o acesso às unidades de saúde, né? Então, respondendo, né, Felipe, o teu questionamento, quando uma pessoa, né, precisa de um atendimento de saúde mental em Porto Alegre, o que que ela deve fazer, né? Como ela deve buscar esse atendimento pelo SUS? Sempre iniciar, né, o seu acesso pela unidade de saúde. Na unidade de saúde, ela vai ser avaliada, então, né, pelo médico, vai entender, né, qual a sua necessidade, o que que está acontecendo, né, em termos de saúde mental, e poder fazer o direcionamento necessário e adequado, né, aos nossos serviços de saúde mental. Hoje nós temos uma rede muito ampla, né, para atendimento em saúde mental em Porto Alegre. Nós temos equipes de saúde mental que atendem a faixa etária tanto de adultos como crianças e adolescentes, né? Nós temos os CAPS, que são os centros, né, de atenção psicossocial, também para adultos e para infância e adolescência. E nós temos também serviços especializados para o atendimento de situações que envolvem, né, dependência química, adição, álcool e outras drogas. Temos também, né, os serviços de residenciais terapêuticos, né, que são dispositivos específicos para o atendimento de algumas populações que necessitam, né, de um suporte, né, de residencial por um tempo específico. Temos as internações psiquiátricas, temos 2 plantões de emergência em saúde mental, temos comunidades terapêuticas. Então, a porta inicial vai ser a unidade de saúde, onde o médico pode avaliar, então, qual o melhor local para encaminhar, ou se é necessário encaminhar, ou se vai seguir o tratamento, às vezes, na própria unidade de saúde. Sim, é importante então dizer que existe todo esse encaminhamento aqui, né, para esse paciente. E doutor Carlos, então, entendendo um pouquinho mais sobre essa procura, né, por atendimento, o senhor acredita que ainda há essa dificuldade das pessoas entenderem que algum sintoma pode ser alguma patologia de ordem mental, e aí muitas vezes isso dificulta um tratamento melhor e mais adequado mais para frente, doutor? Olha, olá a todos, nossos telespectadores. Sem dúvida, vivemos, e acho que não é um fenômeno específico da nossa cidade, do nosso estado ou do nosso país. Vivemos ainda um clima diante de perturbações, de alterações emocionais. Vencido o preconceito, essa demanda se possa qualificar em termos mais preventivos ou de mais precoce. Então, para a nossa discussão de hoje, um tema importante realmente é um certo grau de resistência, ou talvez a gente possa classificar como uma psicofobia, né? Um temor, um grande desconforto
diante da possibilidade de ser portador de uma doença mental, de um transtorno mental. Eu acho que sim, a demanda é grande e ela seria maior se os preconceitos fossem realmente vencidos. Eu acho que é uma tarefa de nós, profissionais de saúde mental, ajudar a população a entender que transtornos mentais são tratáveis, devem ser respeitados os indivíduos portadores. Vencer o preconceito, eu acho que pode transformar o sistema de saúde como um sistema mais efetivo no item saúde mental. Aqui em Porto Alegre, essa ONG, né, de apoio emocional e prevenção do suicídio, que existe há 50 anos. É, de alguma maneira, o CVV, ele encaminha as pessoas que procuram para atendimentos gratuitos também na rede? Como é que funciona? Olá, doutora Cristiane, olá, doutor Carlos. Um oi a todos que estão nos escutando. Fiquei contente em ouvir, essa oferta grandiosa que tem na prefeitura. Muitas vezes as pessoas que nos ligam, e primeiramente eu quero dizer que esse nosso trabalho é voluntário, é humanitário, é de apoio emocional e prevenção do suicídio, realizado por voluntários. 24 horas por dia, todos os dias. O Felipe falou que faz 50 anos que o CVV Porto Alegre atua, né? Mas no Brasil já estamos há 60 anos. Então, isso que nós estamos comentando agora é uma coisa antiga. A dor das pessoas, a saúde mental, né? As dores psíquicas, os sentimentos. Faz muitos anos, então, que se trata desse assunto, que se trabalha com isso. É uma pena, como o Dr. Carlos falou, que ainda tem muito preconceito a respeito disso, né? Mas o CVV sempre escuta essas pessoas que precisam desabafar. Muitas delas, no discorrer da sua história, né, já falam que buscam essa ajuda. Muitas já são tratadas por psiquiatras, outros fazem terapia ou vão em psicólogos, mas mesmo assim ainda precisam falar com o CVV. E muitas vezes, quando a pessoa está falando conosco e diz assim: "Poxa, eu precisava ir em algum lugar para ser ouvida, para ser tratada, onde eu posso ir?" Então, nesse caso, o CVV geralmente indica as unidades básicas de saúde, porque em quase todas as cidades tem, né, o chamado postinho, que as pessoas falam: "Ah, aqui tem um postinho." Então, é isso que o CVV pode nesse momento indicar. Por sermos uma ONG que trabalha no Brasil todo, se trabalhássemos especificamente com Porto Alegre, nós saberíamos indicar mais pontualmente, né, os locais onde tem um tratamento eficaz. Mas como o nosso trabalho é a nível de Brasil, a gente então fala que procure uma unidade de saúde da sua cidade. Certo. Bom, Cristiane, e nesse momento, né, em que essas indicações, né, há essas esses direcionamentos realmente, né, para se buscar essas ajudas, queria entender um pouquinho também por parte dessa sistematização, né? Melhorou o tempo de espera dos pacientes para busca de um atendimento especializado na saúde mental? Hoje em dia, quanto tempo em média? Isso depende também do transtorno. Como é que você pode nos responder essa resposta aí? Sim, Felipe, no início de 2019, né, nós implantamos para os serviços de saúde mental um gerenciamento de consultas, né, através de um sistema chamado GERCOM, que já funcionava para outras especialidades, nós implantamos para a saúde mental, com o intuito de melhorar as filas de espera e priorizar aqueles casos que necessitam, né, um atendimento mais rápido. Então, por isso hoje, né, para se acessar a rede especializada em saúde mental, é necessário passar pela unidade de saúde. Então, isso que a Lisiane falou, assim, de orientar, né, a busca do postinho, ela também serve para Porto Alegre, né? As pessoas que ainda não têm um vínculo com o serviço de saúde mental, elas devem ter, elas vão entrar para o serviço através do postinho, através da unidade de saúde, né? Com exceção, né, daquelas pessoas que precisam tratar alguma questão relacionada à dependência química, onde podem procurar um CAPS, que a gente chama de CAPS AD, né, que são aqueles centros de atenção psicossocial voltados para álcool e drogas. De que cada local de Porto Alegre tem um CAPS AD de referência, né, tem um CAPS AD ali no, na sua região distrital.
Então, essas pessoas podem, têm livre acesso, né, a esses CAPs, podem procurar, né, o atendimento diretamente no serviço. Para outras situações, né, de transtorno mental, elas devem sim procurar aí a unidade de saúde. E aí, com a implantação do GERPOM, então, a gente, de certa forma, sim, melhorou o acesso para aquelas pessoas que têm prioridade. Porque a prioridade, né, ela é atribuída através de um setor de regulação, né, um médico vai avaliar aquela situação e vai entender qual a prioridade daquela pessoa que está ingressando no serviço, e ela tendo a prioridade máxima, ela vai ter a sua consulta agendada em média em 15 dias, né? Então melhorou bastante para aquelas pessoas que precisam um atendimento mais rápido. Claro que as pessoas que têm menos prioridade às vezes vão demorar um pouquinho mais, dependendo da oferta também que cada serviço tem para o ingresso de novos pacientes, né? Mas nesse sentido, né, da prioridade, a gente entende que o acesso se tornou mais rápido. Então a fila de espera, ela consegue qualificar melhor, né, esses casos prioritários e dar uma agilidade no atendimento para essas pessoas. Sim. Doutor Carlos, e por outro lado, também as universidades, as faculdades também têm oferecido serviços também de apoio emocional para também complementar, visto que a gente tem um público também de estudantes que está dentro aí de uma faixa etária de risco também para as questões de ordem emocional, não é mesmo? Tenho conhecimento, colegas que assumem essa função, a universidade, por exemplo, oferece atenção em saúde mental e especificamente para o aluno de medicina. Nós temos o Dr. Carlos Maia, que dá atenção aos jovens graduandos, e o que, até bastante informalmente, mas me parece que se repete em outras, por exemplo, ambiente público, universidade pública, assistência ao aluno. E essa assistência é demandada intensamente. Há uma procura significativa por parte dos alunos. E essa peculiaridade, né, da atenção institucional para o grupo diretamente objeto de interesse da instituição, universidade, alunos e assistência ao aluno, me parece que tende a se repetir no país como um todo. É sempre um desafio a prevenção, o procedimento, a atenção precoce, isso vale, tenho certeza que a doutora Cristiane também concorda, né? Um grande desafio não é tanto a assistência durante a condição clínica, mas sim a prevenção para que o indivíduo não chegue a precisar dessa, não venha enriquecer a demanda por atenção clínica. Então, a pensar em ambientes de trabalho e a medicina do trabalho como um recurso preventivo, um espaço de prevenção em saúde mental, me parece algo genial, algo muito importante, e que realmente pode ter um impacto maior do que aquele extremo que é dar assistência ao indivíduo. Sim. Elisiane, o doutor fala aí de uma palavra super importante, né? Que é a prevenção realmente, a prevenção à saúde mental e também a prevenção realmente a doenças mentais, na verdade, e a prevenção do suicídio que o CVV realiza aí todos esses anos de trabalho. Como que é esse trabalho de prevenção, para quem ainda não conhece, como que isso é feito, Elisiane? Esse trabalho de prevenção do suicídio, ele é feito por voluntários que são treinados e são capacitados para isso. É qualquer pessoa que tenha mais de 18 anos e tenha um tempo para doar para o outro. Ele não precisa ter uma formação específica, porque o nosso trabalho não é uma terapia, ele é uma prevenção, uma facilitação de fazer com que a pessoa fale dos seus sentimentos, daquilo que está dentro dela, daquilo que está causando a dor naquele momento ou na sua vida, né? Então, o voluntário, ele passa por um curso de capacitação que dura em torno de 4 meses, porque a gente precisa mudar a nossa percepção de vida, né? A gente precisa estar mais apto para ouvir e saber o que falar. Então, ele tem um tempo grande de duração para que a pessoa se sinta apta a ouvir o que a outra pessoa quer dizer. A gente acredita que quando a pessoa fala dos seus sentimentos, ela também se escuta. E no momento em que ela se escuta, muitas vezes ela consegue achar uma solução, achar uma saída,
né, um escape para aquela dor que ela está naquele momento. E isso facilita na prevenção. Porque quando a gente vai deixando os problemas tomarem conta, a gente chega numa bola, né, num novelo de lã que não consegue desenrolar. Mas no momento em que a gente consegue falar do que sente, o CVV acredita que a pessoa é capaz de achar uma solução para aquilo que ela está passando. Então, é um trabalho muito importante que anda com os especialistas na área de saúde e principalmente na área de saúde mental. Um trabalho complementa o outro, que muitas vezes a pessoa nos liga há muito tempo, já faz um tratamento, ou a partir daí, de depois que fala conosco, vai começar a se tratar. E também tem o Setembro Amarelo, que ajuda a divulgar essas prevenções, que às vezes a pessoa nunca ouviu falar nesse assunto, mas no setembro muita gente fala em prevenção do suicídio, muitas pessoas têm cartilhas, né? As escolas estão trabalhando bastante com os alunos, que foi falado ali, né? O doutor Carlos disse sobre os universitários, mas também hoje as crianças precisam já dessa nossa ajuda e também falar disso nas escolas, né? Essa é a importância do trabalho. Exatamente. E Cristiane, nesse sentido, né, esse desafio aí, a Lisiane disse, né, Cristiane, sobre o complemento que realmente é o trabalho da ONG, que não substitui realmente um atendimento psicológico, um atendimento psiquiátrico, ele é um complemento. Eu queria entender um pouquinho como é que tem sido o trabalho da prefeitura para prevenção realmente e os desafios disso aí. Sim, até aproveitando que a Lisiane falou ali sobre o Setembro Amarelo, né? Esse ano Porto Alegre comemora 250 anos. Então nós vamos ter ao longo desse ano diversas atividades, né, comemorativas aos 250 anos e no setembro nós teremos várias atividades, né, de prevenção ao suicídio alusivas então ao Setembro Amarelo. Então já ficou o convite, vai ser divulgado, né, nas redes sociais, né, do município, no site, mas já quero deixar aqui o convite para participação. Como foi mencionado, né, a prevenção, o Dr. Carlos trouxe, a Lisiane trouxe, a prevenção, na verdade, é o melhor remédio, né? E de que forma a gente consegue, né, muitas vezes fazer esse trabalho de prevenção? É justamente, né, com as nossas equipes de saúde mental em parceria ali com os profissionais das unidades de saúde ou mesmo nas escolas, né? Articulações, né, com outros setores. Então a gente, eu sempre digo assim que a saúde mental permeia todos os setores, né? A gente está sempre sendo chamado e sendo incluído, né, em diversas atividades nas mais variadas secretarias, né, do município, setores e outras políticas públicas de saúde também. Então a gente acaba permeando todos esses outros espaços e levando, né, atividades principalmente preventivas, né? Então a gente trabalha junto com outros profissionais, levando, né, agora com a retomada, por exemplo, das aulas presenciais, a gente consegue junto com a Secretaria de Educação trabalhar algumas questões específicas nas escolas, né, nas unidades de saúde, desenvolver atividades, né, junto às comunidades locais, né, de prevenção não só ao suicídio, mas também o alerta, né, como o Dr. Carlos trouxe a questão ainda não ter, né, a doença mental como um estigma, né, não ter aquele preconceito de buscar o tratamento. Então, procurar levar, né, não só o conhecimento, mas também a prevenção, né, a determinadas situações que a gente sabe que alguns meios, né, onde tem maior um índice maior de violência, né, violência doméstica ou a violência gerada às vezes pelo tráfico de drogas, né, então a gente acaba tendo que ter atuações mais locais, né, onde tem essas questões que a gente sabe que às vezes propiciam mais o aparecimento de doença mental. E, claro, a gente nunca, né, deixa de mencionar a questão da pandemia, né? Durante o trabalho, durante os 2 anos de pandemia, a gente precisou trabalhar muito a questão da prevenção, né, de transtornos mentais, porque foi uma situação e está sendo, a gente não saiu ainda, mas hoje a gente consegue respirar um pouquinho melhor. Mas principalmente para as crianças e adolescentes que ficaram privados, né, do convívio social, que é tão importante, né, nessa faixa etária, a gente teve que, né, trazer. Eu mesma participei de vários eventos, assim, e até entrevistas, enfim, programas,
que trouxesse, né, essa informação assim de como fazer essa prevenção naquele momento, nesses 2 anos de pandemia, que as pessoas precisaram ficar mais dentro de casa, né? Como passar por Para isso, concluir. como enfrentar isso, né, da melhor maneira possível. Então, a gente sempre vai ter que trabalhar com a prevenção também, né? Não só com o tratamento. Certo, com certeza. E eu queria entender, doutor Carlos, se na sua visão também, até na sua atuação também como médico e também pesquisador, o perfil depois da pandemia mudou muito das pessoas que estão procurando atendimento psicológico e psiquiátrico? Como está esse quadro aí? Então, Felipe, a minha impressão é que, de certa forma, se ampliou a possibilidade de atenção em saúde mental, com a incorporação, embora meio atabalhoada, né, da telemedicina em psiquiatria. Na minha prática, pessoal, realmente eu acho que houve uma ampliação, repito, do acesso, uma facilitação do acesso, embora com essa barreira eletrônica, que aliás agora mesmo estamos enfrentando, né, com sua irregularidade de sinal, sua irregularidade da qualidade do contato com o indivíduo, tendo em vista questões técnicas, né? Mas afirmar, do ponto de vista assim, de um profissional psiquiatra de prática privada, né, que houve um aumento na procura geral, realmente eu acho temerário. O que a gente enxerga através, digamos, das revistas, mas que houve talvez uma intensificação da gravidade, né? E ainda mais, Felipe, eu acho que a gente vai enxergar ainda um crescimento de demanda, porque se conhece um pouco do impacto em saúde mental da Covid. O certo é que não favorece em nada, tanto pelas circunstâncias de enclausuramento que todos vivemos, essa imposição biológica, digamos, ao enclausuramento, mas também consequência no sistema nervoso central do impacto do vírus que atinge o corpo como um todo. Então, acho que ainda vamos enxergar um crescimento de demanda, comparando com o que é a prática privada, né, de cada um de nós, psiquiatras aqui dessa cidade. Eu acho que a gente cresceu em termos de qualidade de atenção nessas últimas décadas, se cresceu realmente. Acho que a doutora Cristiane vem, digamos, trabalhando também no mesmo sentido, na medida que se dispõe, aliás, cá entre nós, né, Cristiane, generosamente a se envolver em saúde mental pública. Não é uma das tarefas mais, digamos, simples, né, esse envolvimento. Mas voltando à pergunta, que eu estou um pouco devaneando, né, divergindo um pouco da pergunta inicial. Sim, Covid oferece a nós um espectro de possibilidades de atendimento, contingencialmente, em razão da supervalorização da atenção em telemedicina, né, do trabalho online, sem dúvida. Acho que isso facilitou o acesso de muita gente que seria mais inibida a procurar. Se a Covid em si oferece ou impõe mais psicopatologia, eu acho que nós vamos precisar de alguns meses, talvez alguns poucos anos, para enxergar claramente. Eu acredito, até olhando as publicações internacionais, que sim, teremos um crescente de demanda em saúde mental e de saúde mental em condições mais graves do que a gente tem hoje, como consequência de todo o complexo social, biológico, que estamos todos vivendo em meio à pandemia. Certo, e nesse sentido, Lisiane, o CVV, nas ligações, né, pelo telefone gratuito 188, esse número aí de apoio emocional, o CVV percebeu o aumento de procura para atendimento, também no chat, no e-mail? Como é que o CVV tem observado essa procura aí na pandemia? Sabe, Felipe, o CVV, ele atua no Brasil com cerca de 4 mil voluntários só, no Brasil todo. E conseguimos, com esses 4 mil voluntários, fazer um atendimento 24 horas. Então, mesmo que houvesse uma demanda de aumento de procura, o CVV não teria condições de atender. Mas, mesmo assim, perdemos em torno de umas 10% só das ligações.
que o voluntário consegue atender 90% dos atendimentos que nos ligam, né? O que que houve durante esse período de Covid? Um aspecto diferente de atendimento, de dores maiores, as pessoas falam muito de luto, de perdas, perda de emprego, perda de familiares. Tem muitas que não conseguem ver como vão sair desse prejuízo também, muitos que perderam empregos, né? Então são dores mais profundas. Parece que as pessoas se reencontraram com elas mesmas e perceberam que tinha questões a falar, questões a resolver. Muitos ficaram na solidão e isso fez com que vissem coisas que não viam antes a seu respeito. E outros precisaram ficar confinados, né, entre aspas, com familiares em casa que causavam o estresse, causavam a dor. E isso também fez com que elas buscassem uma ajuda, buscassem esse desabafo. Então, mesmo que o CVV quisesse atender mais, não teria como. Agora, também, por outro lado, aumentou a procura pelo voluntariado. Tem muitas pessoas inscritas para os cursos de capacitação que estamos fazendo, tanto na parte de atendimento por telefone, que é um 88 gratuito, quanto na parte do chat. Então, existem ônus e bônus, né? E estamos caminhando para que as pessoas busquem mais essa ajuda, ou que as pessoas prestem mais um voluntariado, que no Brasil ainda é pouco, né, o número de pessoas que fazem voluntariado. Então, é isso. Certo, a gente está falando sobre as políticas públicas para a saúde mental aqui em Porto Alegre. Nós vamos para um rápido intervalo e voltamos em instantes. Até já. Na dúvida, não compartilhe. Deepfake, um novo jeito de desinformação. Agora, quem quer espalhar uma informação falsa utiliza inteligência artificial para enganar os outros. Deepfake é uma técnica que usa programas que reconhecem padrões de voz ou de movimento para simular uma filmagem. Olha só esse vídeo do ex-presidente dos Estados Unidos, Barack Obama. É ele mesmo que está falando? É uma montagem. Na verdade, quem está falando é um ator. Há vários programas e aplicativos que permitem a criação de vídeos falsos. O deepfake foi utilizado inicialmente para fazer montagens de material pornográfico com atrizes famosas. Mas já há casos de discursos políticos fictícios feitos com a técnica. Por isso, muita atenção! Em vídeos falsos, é possível encontrar detalhes como rostos embaçados ou bocas que não acompanham a fala. Além de tudo, o eleitor pode contar também com a maior aliada contra a desinformação, a checagem dos fatos. Não compartilhe um conteúdo sem ter certeza que é verdadeiro. E nós estamos de volta com Porto Alegre em debate, hoje tratando sobre a saúde mental aqui no município de Porto Alegre. Participam do programa de hoje a coordenadora da saúde mental de Porto Alegre, a Cristiane Strack. Também o doutor Carlos Salgado, que é médico psiquiatra, doutor em psiquiatria pela URGS. E ainda a Lisiane Eberle, voluntária do CVV, o Centro de Valorização da Vida. Cristiane. Bom, a prefeitura aí, né, tem oferecido esse atendimento também, trabalhado para prevenção para as doenças mentais de diversas maneiras. Mas numa situação de emergência, o que o município oferece para aquela pessoa que está numa ideação suicida, por exemplo, e quer um atendimento imediato? Como funciona? Então, Felipe, Porto Alegre conta com dois plantões de emergência em saúde mental. Um é localizado no postão do IAPI, né, que atende mais à Zona Norte, e o outro, que é referência mais para a Zona Sul da cidade, que funciona lá no conhecido como postão da Cruzeiro, né? Então, esses dois plantões de emergência, eles funcionam 24 horas, todos os dias da semana,
contam com equipe de psiquiatras, de enfermeiros, né? Então, são locais específicos para atendimento de urgências e emergências em saúde mental. Então, para residentes em Porto Alegre, né? Então, qualquer pessoa que se vê, assim, uma situação de desespero, enfim, que está apresentando algum risco, né? E isso vale também um alerta para os familiares, que normalmente são quem leva, né, essas pessoas. Podem se dirigir, então, a qualquer hora do dia, qualquer dia da semana, 24 horas, a esses dois locais. E as pessoas que têm problemas relacionados ao uso de álcool e outras drogas, tem um CAPS que funciona na modalidade 4, que funciona também 24 horas. Então, esse CAPS, ele atende só pessoas com problemas relacionados à dependência química e que apresentam, assim, a necessidade de um atendimento urgente, né? E ele também funciona 24 horas, com plantões de psiquiatra e todos os dias da semana. Então, pessoas com problemas relacionados ao uso de álcool e outras drogas podem procurar o CAPS 4, que funciona numa travessa ali entre a Voluntários e a Farrapos, próximo ali da Ramiro. E os outros tipos de transtorno não relacionado, então, a álcool e drogas, podem procurar um desses outros dois plantões de emergência, um lá no IAPI e o outro no Postão da Cruzeira. Cristiane, e para a questão de internação, muitos vereadores aqui da Comissão de Saúde e Meio Ambiente da Câmara puderam visitar o Postão da Cruzeiro e ouviram relatos de superlotação também no local, porque também com a questão da Covid aumentou-se muito a procura por atendimento, né, no local. Como que ficou essa questão também dos profissionais, né, à disposição para dar conta também dessa outra parte que também é importante? Então, Felipe, a gente teve, na verdade, várias questões, né, que acabaram gerando essa superlotação das emergências especificamente, né? Isso que tu mencionaste, né, a questão do aumento da procura. Durante o período da pandemia, teve alguns períodos assim, em que os serviços, mais no início da pandemia, né, os serviços ficaram fechados, né, para o atendimento de novos pacientes. Teve períodos assim, que a gente passou por adaptação, né, até se conseguir estruturar os serviços para o atendimento online, né, que foi uma, vamos dizer assim, uma parte positiva, né, dessa questão da pandemia, de se poder fazer, né, ter regulamentado no Brasil, né, a possibilidade de se fazer o atendimento online. Nós tivemos que equipar as equipes, então houve um déficit, né, de atendimento nesse período, que claro, foi refletindo ao longo do tempo, que teve que se retomar esse atendimento e, vamos dizer assim, correr atrás da máquina, né. Então, a questão dos profissionais também, que, né, ainda precisam se afastar em função da contaminação. A gente teve, desde o início da pandemia, né, bem tendo ainda alguns surtos, né, agora com a Ômicron de novo, né, mesmo quem já tinha pegado uma vez Covid, acaba pegando de novo. Então, afastamento de profissionais, né, déficit de RH, e aumento da procura, né, com as questões de saúde mental. E também nas unidades de internação, nós tivemos vários surtos em unidades de internação, causando o bloqueio, né, do acesso a novos pacientes. Então, cada vez que tem um surto numa unidade de internação, seja não só as psiquiátricas, mas de um modo geral, é preciso haver o bloqueio, né, da entrada de novos pacientes até que aquele surto, né, seja resolvido, ou se tenha o tempo necessário, né, do que a gente chama da quarentena, para que possa, então, ingressar novos pacientes. Então, com isso, a gente teve, às vezes, enfermarias inteiras, né, bloqueadas, fechadas para o ingresso de novos pacientes por pelo menos uma semana, até que se pudesse, de novo, voltar a abrir os leitos. Então, tudo isso acaba gerando um transtorno e uma demora, né, no ingresso dos pacientes em que precisam de uma internação. Então, com isso, acaba, assim, claro, superlotando, né, as emergências. Mas isso, aos poucos, assim, já foi sendo retomado, né, já está sendo regularizado, porque também está havendo, né, uma diminuição na contaminação, né, pela Covid. Com isso, a gente consegue, né, direcionar melhor aí o fluxo das internações. Sim, bom, a gente vê aí os reflexos da pandemia, inclusive, né, nesse manejo aí das crises. E aí, doutor Carlos, a importância realmente, né, de se nesse momento de crise, o paciente ele não pode esperar muito, né, porque ali ele está numa situação realmente muito delicada. E queria entender um pouquinho também, né, o que pode ser feito nesse momento aí, quando, por exemplo,
né? A Cristina falou, o paciente tem que esperar para ser internado. Como que fica esse paciente? Então, inspirado aqui na presença inconveniente esteticamente desse extintor de incêndio atrás de mim, Felipe, eu acho que a doutora Cristiane estava colocando aí para nós como é difícil, né, nessa sobreposição de escassez de mão de obra e aumento eventual de estresse e, portanto, de demanda, né, incluindo a situação extrema da qual a gente falou bastante, que é a prevenção ao suicídio. Então, nós estamos vivendo, eu acho, esses 2 últimos anos, mais na base do extintor de incêndio do que realmente da possibilidade de expandir a prevenção, de expandir os melhores recursos que a saúde mental, dos quais a saúde mental pode lançar mão. Então, acredito que nesse momento, Felipe, a gente começa a ensaiar, a enxergar, atrás da neblina aí, da Covid, a possibilidade de a gente abandonar um pouco, realmente, repito, o extintor de incêndio da doença mental aguda, da condição aguda e triste daquele indivíduo que, eventualmente, em crise, procura um serviço de saúde, seja ele privado ou público, e encontra a porta momentaneamente, né, bloqueada em função, por exemplo, de um surto pequeno ou grande, né, de Covid num dado ambiente de atenção à saúde mental. Então, acho que sairemos desse rescaldo com mais habilidade para lidar com o extintor de incêndio, inclusive do ponto de vista virtual, né? Nossos pacientes vêm se acostumando com essa limitação e, ao mesmo tempo, com o benefício de eliminar o deslocamento, a questão logística, e também, em termos de saúde pública, eu acredito que teremos avanços significativos que ainda vão se implantar. Lisiane, e nessa esteira aí também de contribuição também do CVV, além desse trabalho realizado de forma gratuita pelo telefone, né, onde esses voluntários podem conversar com quem quiser e deseja, por outro lado também, né, o CVV oferece atividades com a comunidade, por exemplo, né, grupos de apoio, rodas de conversa. Em outras gestões aqui da prefeitura, o CVV tinha parcerias também com o poder público para isso. Qual a importância disso ser retomado daqui a pouco, para que nesse momento aí onde a gente pode ver uma porta bloqueada, esses grupos podem ajudar? Muito importante essa tua pergunta, Felipe, porque existe um serviço chamado na comunidade, que é o CVV indo até a comunidade onde nos procuram. E onde o CVV vai? Onde somos necessários? Em escolas, em universidades, empresas, enfim, onde for necessário que se fale de sentimentos, que se conduza uma roda de conversa ou que se leve a amostragem do nosso trabalho, né? Então, esse CVV na comunidade faz rodas de conversas falando sobre sentimentos, faz o nosso chamado cine-ser, no qual se passa um filme e depois se conversa sobre um personagem ou sobre a história de vida que tem aí. Palestras também fazemos, alguns cursos, né, voltados para a comunidade, como curso de escutatória, para que as pessoas aprendam mais a ouvir, do que falar. E tem também um grupo que é bastante importante, que nós, tivemos uma parceria com a prefeitura, doutora Cristiane, no CAPS, antigo CAPS do IAPI, né, hoje Pernambuco, e também lá no CAPS Girassol, da Restinga, onde nós levávamos o nosso grupo de apoio aos sobreviventes do suicídio, que o CVV aprende a lidar com essa temática, leva isso para uma roda, né, de sentimento, onde as pessoas falam da dor de terem tentado o suicídio, ou então da dor que sentiram por perder alguém por essa forma. Não é uma terapia, mas ela funciona muitas vezes como uma terapia, muitas vezes como ver, como viver depois disso que aconteceu, né? O que que eu posso fazer como hobby, como que eu posso me ocupar para não pensar tanto nas dores que passei a esse respeito, né? Então foi assim, foi um período muito bacana no qual havia esse acesso, né, para essas pessoas. Nós também oferecemos esse grupo de apoio aos sobreviventes do suicídio, que a gente chama de GAS, né?
também foi oferecido um tempo lá na Cruz Vermelha, outro tempo aqui na nossa sede do CVV, que fica na José de Alencar 414, próximo ao Hospital Mãe de Deus, né? Então, é uma ferramenta muito bacana que o CVV tem e oferece. É claro que agora, durante a pandemia, que não podíamos nos reunir pessoalmente, não estava sendo feito esse gasto, mas realizávamos rodas de conversas virtuais. Pode ser que a partir desse ano a gente consiga voltar a oferecer esse grupo de apoio aos sobreviventes do suicídio, onde o CVV é muito questionado, né? E aí, quando é que recomeça? Quando é que vai ter o gás de novo? Porque as pessoas falam daquilo que viveram com pessoas que realmente as compreende, porque também passaram por algo semelhante. É muito bacana, assim, de ver a evolução, sabe, dessas pessoas que chegam nesse grupo e que perseveram no grupo, né, o quanto eles crescem e conseguem ter uma vida melhor, né, nesse sentido. A gente está falando aí também de uma espécie de pós-venção também, né, doutora Cristiane? Como que, né, manejar aí esse luto? E de alguma maneira, a gente falava dos desafios da prevenção. Pós-venção, possibilidade de parceria com ONGs como o CVV aí. Há possibilidade da prefeitura fazer isso? Sim, como a Lisiane falou, eles já, né, realizaram alguns trabalhos. Nós temos, né, também várias parcerias, assim, nós somos abertos, né, a tudo que vem a nos auxiliar. E a questão da pós-venção, né, falando especificamente assim da Covid, nós temos centro de atendimento, né, temos lá no IAPI, também na Cruzeiro, temos centros de atendimento, né, para pessoas que ficaram, né, com sequelas ou que precisam, né, de uma pós-venção, um tratamento pós-Covid, inclusive atendimento em saúde mental, né? Então a gente prioriza, vem priorizando nesses últimos anos, né, o atendimento dessas pessoas que têm transtornos mentais desencadeados, principalmente pela questão da pandemia, principalmente a questão do luto, né? Porque muitas pessoas perderam várias pessoas da família, às vezes não só uma pessoa, né? Várias pessoas de uma mesma família. Então a questão do luto tem sido muito prevalente, né, de tratar isso. Então a gente tem agora trabalhado, quer dizer, são várias fases, né? A gente vai atuando conforme a fase em que a gente vai passando pela pandemia, né? Então agora realmente a gente está naquela fase, né, de bom, vamos ver agora, né, o que sobrou disso tudo e de que forma a gente vai organizar e ajudar as pessoas a se organizarem com uma nova realidade, às vezes, né? Até às vezes, de adolescentes que perderam pai e mãe, né? Enfim, de pessoas que vão precisar se reorganizar nas suas vidas numa nova realidade, né? Como foi comentado também, perda de emprego, né? Não só perda de pessoas, de familiares. Então, a gente trabalha muito também a questão nas comunidades mesmo, né? Ajudando nas unidades de saúde, né? Esse trabalho nas comunidades. E os grupos, eles são muito ricos nesse sentido, né? Porque ter contato com os pares e ver que outras pessoas também passam ou passaram por situação semelhante é já muito terapêutico, né? Então a gente sempre incentiva, né, essa formação de grupos de não, e como a Lisiane comentou, não precisa ser um grupo terapêutico propriamente, né? Porque só o fato de estar entre iguais ali e vendo, né, com a experiência do outro, como é possível passar por aquilo, já ajuda bastante. Então, isso é uma coisa que a gente sempre fomenta, né, nas unidades de saúde, principalmente esse atendimento em grupo, né, esse espaço aberto para se falar de sentimentos, né, se falar, enfim, de troca de experiências, principalmente, né? Um acaba ajudando o outro quando, né, se passa por situações muito semelhantes, né? A importância desse compartilhamento e também de entender, né, o que está acontecendo com a gente mesmo e de procurar essa ajuda, Dr. Carlos. E nesse sentido, se a gente pudesse deixar uma mensagem aí para as pessoas poderem se atentar, né, com relação a possíveis sintomas, claro que para cada transtorno é um pouquinho diferente, mas de uma maneira geral, que mensagem que o senhor deixa para as pessoas se atentarem e procurar uma ajuda especializada? A perspectiva, eu gostei muito, tanto a Lisiane quanto
a Cristiane digamos, repisaram, passaram com clareza, é o valor das iniciativas comunitárias, em especial os grupos de mútua ajuda, como Narcóticos Anônimos, Alcoólicos Anônimos, e outros grupos correlatos. Eles são efetivos, devem ser prestigiados, a comunidade deve seguir prestigiando, deve abrir espaço quando isso é necessário, para que eles se instalem, porque realmente o resultado é muito, muito, muito interessante em termos de motivação para a mudança. Então, as iniciativas, eu acho que sublinharia do que a gente tem falado aqui muito, se valorize, se qualifique, tema todo de saúde mental, mas que a coisa deve ser respeitada nas suas iniciativas. Certo. E, Lisiane, para finalizar também, uma mensagem final aí, enquanto voluntária do CVV, também desse convite às pessoas, né, de procurarem olhar para si também, e também, quando perceberem, procurar uma ajuda especializada. Eu queria dizer que é uma grande alegria nós termos no Brasil esse serviço de apoio emocional, de prevenção do suicídio, disponível para quem quer e precisa conversar, desabafar, 24 horas por dia. É uma grande alegria poder contar com isso, saber que naquele momento que aconteceu alguma coisa, que eu preciso falar com alguém, eu tenho um voluntário treinado e capacitado de plantão para me escutar, para conversar comigo e para me acolher. Eu quero dizer que as pessoas utilizem esse serviço. É o telefone 188-188, pode ser utilizado a partir de celular, de telefone fixo, até de celular sem crédito é possível. Se você não quer falar, mas você precisa desabafar, pode acessar o nosso site cvv.org.br e lá pode falar por chat, também com um voluntário de plantão. Só que ainda não é 24 horas, tem os horários lá específicos, mas pode falar sobre isso. Então você pode nos acessar através do site cvv.org.br e também através do telefone 188. Mas se você disser, nossa, eu queria muito ajudar o CVV, eu quero ser voluntário do CVV, então manda um e-mail para a gente, portoalegre@cvv.org.br. Nós teremos cursos de capacitação para treinar o voluntário, né, para depois atender no telefone ou no chat. Ou então, se você não é de Porto Alegre, mas também quer ser voluntário, vai lá no cvv.org.br, tem a aba voluntário, se inscreve. Você pode ser um voluntário do posto CVV 188, você pode ser voluntário do chat, voluntário do virtual, voluntário de comunidade, ou seja, né? Tem como ajudar, basta querer ter mais de 18 anos e ter um tempo para doar para outra pessoa. Tá certo, então eu queria agradecer a presença da voluntária do CVV, a Lisiane Eberle, também a presença do Dr. Carlos Salgado, que é psiquiatra, pesquisador da URGS, também médico-psiquiatra, e também a presença da Cristiane Strack, coordenadora da Saúde Mental aqui de Porto Alegre. Muito obrigado pela presença de vocês, um programa aí que a gente pode falar de várias ações, né, ações que se convergem para a saúde mental aqui da população de Porto Alegre. Obrigado a você também que nos acompanhou. Não esqueça que você pode continuar acessando as nossas produções aqui da TV Câmara por meio das nossas redes sociais e ainda mais informações da Câmara no site do Legislativo. Até a próxima edição.